Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Fórmula 1 2020 aqui no canal do Velocidade Alta. Eu sou o Damoran e chegamos no Grande Prêmio da França. Eu não sei falar francês, mas estamos no Grande Prêmio da França para mais uma etapa do nosso campeonato mundial. Tá aí a tabela do campeonato de pilotos e construtores para vocês relembrarem como é que tá a disputa. O Danzinho Bolado tá chegando, o Danzinho Bolado tá melhorando. A gente tá vindo aí de ótimas corridas, tanto no Canadá como no Azerbaijão. Eu diria que até Mônaco também foi muito boa, pela circunstância da gente estar ali com o controle de tração desligado, então acho que foi uma grande prova. E vamos ver se a gente consegue manter a nossa curva de aprendizado em alta, né? Então a gente está aí já com 100 pontos, 16 pontos atrás do Leclerc, já é uma realidade. Brigar por essa segunda posição com o Leclerc. O Verstappen ainda é uma realidade um pouco distante, mas a gente já tem que começar a pensar em chegar no Verstappen. E no campeonato de construtores, são 102 pontos para a nossa principal rival, que é a Mercedes, o que nos dá uma certa tranquilidade para que a gente possa manter essa liderança e buscar mais um caneco. Bom, vamos aqui na nossa lista de atividades. Pô, isso aqui. Beleza, depois vamos botar 3, 2 e vamos dar aqui. Beleza, fechou. Vamos avançar no tempo. Lembrando, evento exclusivo nós não fazemos mais nessa altura do campeonato. Nem é porque dinheiro e ponto de recurso e fama, se é que seja, não faz diferença para a gente. Tudo bem, as novas E peças tá já foram aí, o Jeff fabricadas e a gente vai falando poder usar na elas minha no próximo frente, grande prêmio. demonstrando toda a sua falta de educação. E a gente chegou aí para o fim de semana na França. Você já conhece o esquema, você já está habituado, você que é inscrito aqui no canal já sabe que eu vou lá nos treinos livres preparar o nosso carro e você vai ficar com a magia da edição e a nossa melhor volta na classificação. That front wing, it'll need replacing if it takes too much damage. Pessoal, cometi um erro ali na minha primeira tentativa no Q3. Vocês viram, bati ali, acabei perdendo um pedaço da asa. Voltei pro box. A equipe demorou 2 minutos para poder reparar aí o dano do carro e quando eu saí, fui abrir a minha volta, a volta de, digamos assim, de saída de box, eu tive que dar passagem para a galera que estava mais rápido, então foi uma volta lenta, apesar de eu ter feito mais rápido que eu pude e não consegui chegar a tempo de passar na linha de chegada e abrir a volta cronometrada, o que é uma grande frustração, não consegui marcar um tempo na sessão. Mas enfim, a corrida será no tempo seco e o carro tá bem, né, no tempo seco. Na chuva eu tava ali ficando entre os 5, 6 mais rápidos no Q1 e no Q2, já que a classificação toda foi na chuva. Mas enfim, a gente não pode se deixar abater, vamos embora mudar agora a chave para a corrida e tentar fazer o nosso melhor, porque o Leclerc larga na primeira posição e o Verstappen larga em terceiro. Então a gente precisa fazer uma corrida de atacar, agressividade, quem sabe até fazer uma estratégia diferente, hein? Estamos a poucos minutos da largada. Então, vamos dar uma olhada no grid de hoje. Charles Leclerc se alinha na pole e é o Esteban Ocon que larga em segundo.
Continuando ao longo do grid, nós temos Verstappen, Norris, George Russell, Stroll, Gasly, Magnussen, máquina mortífera e Lewis Hamilton, Bottas, Sainz, Alexander Albon e Matsushita. Sofreu uma punição no grid. Giovinazzi, Kvyat, Guanyu Zhou e Nick DeVries, Aitken, Latif, Correia e Sérgio Sete Câmara. Agora está quase na hora das luzes se apagarem. Então vamos para a pista. Bom, pessoal, eu sei que vocês não estão muito acostumados de me ver aqui nessa tela pré-corrida, né, do grid de largada, mas eu estou querendo adotar aí uma nova forma de fazer a corrida, né, uma nova forma, né, mas enfim, eu estou querendo mudar os meus hábitos e um deles é que eu estou querendo fazer a corrida o mais calado possível, né, então, pensando nisso, eu já vou mostrar para vocês aí a tela da nossa estratégia, ó. A princípio, nós vamos para uma estratégia de uma parada. Ela é mais rápida, ó, em comparação à estratégia de duas paradas. Obviamente, nosso ritmo inicial não vai ser tão forte, mas a gente pode compensar aí no tempo para poder fazer apenas um pit stop contra a galera que vai fazer dois. Largar com meia volta mais de combustível e vambora, para poder aí, agora você já sabendo a estratégia, eu não preciso me preocupar de ficar na primeira volta falando a estratégia e isso aí vai me permitir me concentrar mais, que é o meu objetivo, andar mais concentrado para cada vez poder extrair mais do carro. Beleza, pessoal? Então, vamos embora para a prova, vamos ver se a gente consegue aí um bom resultado, até porque não tem previsão de chuva, então vamos embora. Ganhamos já aí duas posições. Vamos tentar buscar o Gasly. Primeira volta já foi, hein? Vou tentar buscar o Gasly que tá no mesmo pneu que a gente. O objetivo é tentar ficar abaixo de um segundo do Gasly para na próxima volta com o DRS a gente poder se aproximar.
Opa, Magnussen fora, hein? Vambora, vai acabar, hein? Ai, Bottas. Tive que dar uma meia trava ali pra não ficar negativo. Bottas veio pra cima, hein? É, a Bottas já foi pro box. Mas ali eu não tinha o que fazer. Não podia ficar, correr o risco de ficar negativo no Delta do Virtual Safety Car. Vambora, pessoal. Dei um gás aqui no combustível nessa volta. Já estamos mais próximo aqui do Gasly. Tentar baixar de um segundo lá para a reta do Mistral, hein? De novo aqui, já abaixo de um segundo do Gasly. Toma cuidado. Precisa superar ele logo porque o Russell já abriu 3,5 dele, hein? Vambora, hein? 6 décimos agora com o DRS. Legal, hein? Boa, boa. Olha aí, já começaram as paradas, Stroll é o primeiro, hein? É, pessoal, pelo visto, não é só o Russell e o Norris que estão de pneu médio ali na frente, hein? Acho que o Verstappen, o Renault e o Leclerc também, hein? Acho que vai todo mundo aí para uma parada, porque a nossa parada vai ser na volta 12 e já estamos na 10. Se eles tivessem de macio, já teriam que ter feito que nem o Stroll, hein? Então isso vai dificultar um pouco a nossa vida.
Talvez eu adiante para a volta 11, para tentar parar primeiro. Vambora, pessoal, vamos parar nessa volta. Só volta só ver se o Verstappen não vai entrar nessa, mas acredito que não. Ó, o Verstappen não foi, então vambora, gente. Bora, vamos parar uma antes. Pegar a pista livre. E tentar tirar um pouco da vantagem, porque senão vai complicar. Mas acho que a gente já não estava chegando ali no Russell e no Norris, porque a gente estava com o pneu, o nosso pneu médio bem gasto, né? Porque eu quase rodei, fiquei ali preso para tentar fazer ultrapassagens. Vambora. Olha aí, já tem gente no box, hein? Bora, pneu devidamente aquecido. Tentar cravar essa volta mais rápida. Olha aí, o Russell já parou, hein? Olha aí, Leclerc e Verstappen no box, hein? O Gasly ali. Foi, o Gasly foi. É, sétima posição, teoricamente, falta o Stroll parar a segunda vez pra gente voltar pra onde a gente estava. Olha aí, o Russell passou o Stroll, hein? Tende a abrir agora, vamos ver se o Norris fica preso no Stroll um tempo pra gente poder se aproximar.
Olha aí, o Stroll passou o Russell de novo, hein? Ah, o Stroll foi pro box. Beleza, voltamos pra sexta posição. E temos aí 2.4 pra buscar o Norris, hein? Olha aí, o Ocon fez a volta mais rápida. A gente consegue romper de 2 segundos a diferença do Norinho. E não faz a volta mais rápida. Foi pra cima, hein? Bora, abrindo asa pra cima do Bruce pela primeira vez. Volta mais rápida, boa! Quero buscar o Norris, hein? Norim, tira a nossa volta mais rápida, hein? Opa, botas fora, hein? Ah, errei ali a última curva, cara. Olha aí, estamos chegando nas Williams, retardatário. Essa é a nossa chance, hein? Esqueci de salvar lá na reta de chegada, hein? Vamos salvar logo aqui, ó, pra se garantir.
Faltou o Norris. De décimo para quinto. Podia ser melhor. Olha aí, pessoal. O Ocon passou o Verstappen, cara. O Verstappen perdeu o segundo lugar. Eu fiquei tão concentrado na minha luta que nem prestei atenção neles. E, caraca, o Verstappen perdeu aí a segunda posição. É, o Norris ainda tirou a minha volta mais rápida. Caraca, quando eu fiz 1.28.680, ele fez depois 1.28.620, cara. Aí depois ele baixou pra 1.27.9. Russell foi sexto, Albon sétimo, a Sainz oitavo, Gasly o nono e o Hamilton em décimo. Esses são os 10 que pontuaram, abandonaram o Magnussen e o Bottas, só que o Bottas ainda foi dado como se tivesse concluído. É, eu achei que se a gente que a estratégia de uma parada funcionaria, mas obviamente para ela funcionar a galera tinha que fazer duas paradas, né? Tanto que o Stroll, que largou em sexto, fez duas paradas, terminou em décimo segundo. Mas eu não esperava que todo mundo fosse fazer uma parada também, e aí isso impediu que a gente chegasse mais ali na briga. Talvez se a gente tivesse feito uma parada contra duas, a gente poderia ter brigado ali pelo pódio, quem sabe até pela vitória com o Leclerc. Mas o problema todo ficou lá na classificação, quando a gente não conseguiu pelo menos marcar uma volta que a gente poderia ter largado mais à frente. Tá aí a tabela, olha aí, agora o Verstappen bota 59 pontos de vantagem. Leclerc agora também abre aí 31 pontos, né? Tava com 16 na frente, agora tá com 31. Norinho aparece aí na quarta posição, grande resultado do Norris, ó, já aparece em quarto, deixando o Albon em quinto. Campeonato de Construtores, vantagem para Mercedes, fica em 102 pontos. É, mantém, se eu não me engano, né? Porque o Bottas não pontuou, vamos ver aqui, 25, 15 com 10, a gente manteve ali os 102 pontos que a gente já tinha para a Mercedes. A diferença é que falta uma corrida a menos. E quem está chegando é a McLaren, olha aí, 166 pontos contra 177 da Mercedes. Então eles estão aí a 11 pontos de buscar essa segunda posição. Bom, pessoal, então é isso. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero realmente que você tenha gostado. Se você curtiu o vídeo, já sabe, deixa seu like, avalia com seu gostei, que é muito importante para o nosso trabalho. E se você chegou até esse momento e não é inscrito, inscreva-se aqui no canal do Velocidade Alta para não perder os próximos vídeos. Por falar em próximo vídeo, próxima corrida Grande Prêmio da Áustria. Eu te espero por lá. Aquele abraço, valeu, fui!